Bom dia, acordamos aqui no camping, estamos no camping Moriá, nossos carros estão aqui, ali é a entrada. Nossa barraca está ali. Bastante neblina ali ao fundo, próximo da montanha. Agora são 6 horas da manhã. Tem um laguinho aqui. Patinho, eu amo acordar com o som dos pássaros. Hoje nós não estamos somente eu, Cleiton e Ágata. Hoje estamos eu, Cleiton, Ágata, a Jane e Melina, que é a Mel, minha filha mais velha. O Maurício, que é o esposo dela. E a filhinha dele, que é a minha netinha, tem 5 anos, a Isabela. Ontem foi um dia punk. A gente conheceu a trilha Vale das Ostras, com 12 cachoeiras, um percurso bem cansativo de 6 quilômetros de trilha de cachoeira, e depois fomos conhecer a Caverna do Diabo em Eldorado. E hoje acordamos já aqui em Iporanga, que nós queremos fazer o Núcleo Ouro Grosso, e também uma trilha de cachoeira e caverna. As galinhas por aqui. Todo mundo ainda está dormindo. Vou mostrar aqui um pouquinho da nossa bagunça. Esse passeio aqui, como ele ia ser muito dispendioso, a gente acabou trazendo um pouco de comida de casa mesmo. Fizemos um churrasquinho também ontem, um pouquinho de frango, linguiça, carne. Mas eu trouxe bastante coisa para fazer mesmo, macarrãozinho para fazer, para evitar ficar tendo muito custo. Acabamos invadindo aqui, ó, que aqui tem um outro local que é para uma outra barraca. Tem a churrasqueira também, a mesinha de apoio e tem a pia. Nós ontem curtimos bastante aqui, achamos que tá excelente. Perfeito. Tem um caminhozinho super bom que vai ali até o banheiro. Tem mais banheiro pro outro lado, vou mostrar daqui a pouquinho. Tem outra barraca ali. Eles estão fazendo mais 2 chalezinhos só. São como se fossem cabaninhas, né? Só para dormir mesmo. Achei o atendimento da Cris ontem maravilhoso. Nós viemos em caráter de parceria, como a gente sempre faz. Só a metade do grupo que está efetuando o pagamento, mas eu e o Cleiton, caráter de parceria.
Cris aceitou, tá ajudando bastante. O valor do camping, a diária, R$ 25. Criança, a partir de 6 anos, paga metade. Tem umas carpas aqui. Tem flores por ali. Ali é o camping Moriá. Também pode optar por café da manhã. Não sei se é 40, 45 com café da manhã. Aqui tem os banheiros, ó. Ali tem o banheiro de homem, aqui de mulher. Vou mostrar por dentro. Tem o espelhinho, sabonete líquido, a pia. Aqui, porta-papel, a lixeirinha. Achei tudo bem organizado. Banheiro. Esse aqui de chuveiro. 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 Esse é bem mais para banho. Tem um jardinzinho aqui do lado. Que bonitinho. Pra cá. Tem mais lugar pra acampar. Esse pessoal aqui veio com Kombi Home. Mas aqui é tudo lugar pra acampar. Olha lá, que legal. E aqui, aluga-se boia cross também. Tem uns chalezinhos que já são prontos, só que sem banheiro interno, que a Cris estava mostrando pra gente ontem. Mas não precisa trazer a barraca, né? Porque o chalezinho já tá prontinho. É R$ 60 a diária. Banheiros tem em vários lugares aqui do camping. Ali é um dos chalezinhos. Eu amo acordar com o som dos pássaros. Nossa, amo, amo. Sou apaixonada por acordar com o som dos pássaros. Aqui tem uma piscina. A criançada se refrescar com calor. E aqui é o banheiro feminino e masculino ali do outro lado. Tem a piazinha. Ó, aqui já é completo. Chuveiro e parte íntima aqui do banheiro. Tem uma ducha. Os patinhos ali nadando ali no laguinho. Som de águas, não sei se é cachoeira. Olha o chalezinho, que bonitinho. Muy
muito gostoso aqui. A natureza aqui é incrível. Mas uma natureza mesmo legal. Aqui tem um lugar que eles colocaram para jogar vôlei. Olha que barato. A noite foi maravilhosa, a gente dormiu bem demais. Tem a cozinha comunitária, daqui a pouquinho eu já mostro. Aí tem outro chalé, ó. Vários chalézinhos ali, a cozinha comunitária. Agora nós já estamos desfazendo aqui a barraca. A nossa amiga Evandra, que estava aqui, ó, na barraca do lado, já foi embora. Passamos duas noites maravilhosas aqui. Chegamos anteontem à noite. E estamos saindo hoje. Nós chegamos no sábado à noite. Hoje é segunda, cedinho. Muito bem organizado o camping. Demais, organizado demais, uma delícia, muita área para camping. Aqui é o lugar onde serve o café da manhã. Ó, tem as informações aqui sobre o café, sobre o som. Ali os banheiros. Aqui tem mais informações, ó. Aqui a cozinha comunitária, já ia passando direto para os chalézinhos. Aqui a cozinha comunitária. Olha como é limpinho, tudo organizado. Tem a geladeira, fogão. Bom dia! Tudo! E aqui tem os chalézinhos, ó. Tá vendo? Tem chalezinhos aqui, som da cachoeira lá no fundo, que é a mesma cachoeira que já vem lá do Petar, que passa pelas cavernas. Cleiton tava até falando que acredita que o Boia Cross passa aqui atrás, mas a gente não tem certeza. Uma delícia o camping. Muita natureza, dá para ir a pé para o Núcleo Ouro Grosso. Eu não sei para o Santana, mas provavelmente dá também. Não tenho certeza, não. Mas o Ouro Grosso, eu tenho certeza que dá para ir a pé. Recomendo para quem quer aventura, para quem quer. Coloco, só um minutinho. No morno pra ela, ela não alcança. Ela tá ali, ó, naquele combi home. Vou sentir saudade daqui, eu e a saudade, né? A gente chega nos lugares, se apaixona. O cuidado deles aqui é muito lindo. E o atendimento, então, espetacular. A Cris atendeu a gente com um carinho enorme. Aqui tem uma ponte bem legal. Passei por essa ponte algumas vezes ontem.
Foram 2 noites muito tranquilas de descanso. Eu gosto de salientar bem isso, porque camping já não é a sua caminha, né? É aquele colchão diferente, tudo. Ainda quando tem barulho, nossa, aí fica complicado. Tem gente que não é como eu. É igual uma pedra, né? Caiu, pá, dormiu. Não é o meu caso. Então, quando é tudo silêncio, tudo tranquilo, mais gostoso. As carpas. Minha equipe. Nossa, só gratidão a Deus. Só gratidão a Deus. Saindo agora aqui do camping Moriá. O que você achou, Cleiton? Do camping ou de tudo? Do camping. Do camping eu adorei. Estrutura excelente, boa. Recomendo muito. Você gostou, Isa? Também gostou? Mas do camping, o que você achou do camping? Gostei. Gostou? E a Agatha? Gostou também?